Bom, hoje eu trouxe um livro muito especial para mim, que foi um livro base, para meu trabalho de conclusão de curso, numa pós que eu fiz em psicologia positiva. E eu descobri esse assunto através desse livro e para mim foi assim um divisor de águas. Me apaixonei tanto que eu acabei fazendo o meu TCC com base nesse material. Ele é esse livro aqui, eu só tenho ele digital, né? Então, eu leio ele pelo computador ou pelo celular, enfim. Que é esse aqui, olha, O Essencial da Teoria U, de Otto Scharmer, da editora Vou. Essa edição é de 2020, tá? Esse livro, ele começa questionando muito, como é que a gente tem construído a nossa sociedade, né? E fala que a gente está passando por um processo de ruptura, né? Social, ambiental, espiritual, enfim, porque a gente não tem realmente sido muito bem sucedido nesses parâmetros, né? Meio que o ser humano tem construído uma sociedade não sustentável, tanto não só em relação ao meio ambiente, mas também em relação ao nosso próprio psicológico, em relação às nossas relações sociais mesmo, né, nossos contratos e tudo mais, né? Se a gente olhar índices e olhar os números, a gente pode perceber que nós temos algumas coisas que precisavam ser corrigidas para que o ser humano vivesse melhor e também em relação à convivência dele com o próprio meio ambiente, com as próprias pessoas, enfim. Para que o ser humano pudesse ter uma vida melhor, né, junto aí em harmonia com os outros agentes, tá, que formam aí esse planeta. Então ele começa com essas reflexões e ele apresenta então o que se chama Teoria U. O que que é a Teoria U? A Teoria U é um processo, né, um modelo. Eu vou chamar de modelo de processo decisório, tá? Que traz à tona algumas reflexões sobre quietude, sobre conexão com o eu superior, sobre a importância da meditação, sobre a importância do silenciar, sobre a importância de se conectar com o todo. Essas são ideias que são muito, muito atribuídas a uma galera zen, né, um pessoal que mais espiritualista, São ideias que ficam ali limitadas realmente como se fosse uma tribo, né, de pessoas que se conectam e que fazem yoga e tudo mais. Só que assim, cada vez mais, né, a gente tem entendido a importância dessas pausas e desse trabalho no mental, no espiritual, para que a gente consiga harmonizar as coisas. E aí a teoria U vem como esse modelo de processo decisório, tentando trazer esse conceito aí para as organizações, para as lideranças, sejam elas governos ou lideranças de empresas e tudo mais. Já é um movimento que tem acontecido, né? Muitas empresas têm trazido para dentro aí né, dos escritórios agora, enfim, né? Mas para dentro aí da política da empresa, né? Das ideias de recursos humanos. Essa coisa da conexão, da meditação, da respiração, enfim, isso já tem sido trazido, né, por algumas empresas, enfim, e isso tende a crescer, na minha opinião, aí como meio de evolução, né, da maneira como se administram as coisas, tá? Então um modelo aí de processo decisório que leva em consideração a conexão com o todo e com a consciência. Acho que essa palavra é uma palavra-chave dentro desse modelo, né? Consciência. E aí ele fala, tem um pedacinho do livro que fala assim: o problema com os ecossistemas sociais de hoje é o ciclo de feedback quebrado entre as partes e o todo. A essência do pensamento sistêmico baseado na consciência, também conhecido como teoria U, é vincular novamente as partes e o todo, fazendo com que o sistema se perceba e se enxergue, fechando o ciclo de feedback entre o impacto coletivo e a consciência compartilhada.
E aí, o que que acontece? Isso tem a ver com o que o autor chama de transição do ego, né? As decisões que são tomadas ali com base naquele, ou com base no indivíduo, ou com base no microsistema, para o processo decisório que leva em consideração o ecossistema, né? Então, uma visão mais macro, uma visão mais coletiva. Afinal de contas, é a consciência de que tudo que você faz impacta o todo, né? E assim, teoricamente, a gente conseguiria viver melhor, tá? E aí sim, né? O livro, ele apresenta várias estatísticas, né? Relacionadas aí a perdas no meio ambiente, a perdas de saúde mental, então a depressão que só cresce, enfim, justificando, né? Por que que a gente deve, não sei se, enfim, se a gente deveria justificar ainda, né? Mas justificando aí essa preocupação com o mundo como é baseado hoje, né? Como é estruturado hoje, tá? Porque certamente mudanças devem acontecer, né? Bom, então, esse processo, eu vou mostrar para vocês aqui. Não sei se vai dar, vai ficar ao contrário aqui, né? Porque eu não sei. Ele passa o seguinte, ele começa aqui, são sete passos, né? Nesse modelinho mais simples, assim, é porque ele fica mais profundo, tá? Durante a leitura, enfim. Mas o que que acontece? Aqui você se baseia numa mente aberta capaz de rever padrões antigos, tá? A mente aberta e o coração aberto e a vontade aberta, né? Para conseguir aí entrar em contato com novas ideias e com novas perspectivas, tá? Então você lida com os padrões antigos, você se dispõe a ver com os novos olhos e a redirecionar. Aí vem uma parte que é importantíssima no modelo, que é o perceber e sentir a partir do campo. Então, assim, existe aqui um trabalho desse coração aberto da compaixão, é você olhar o mundo além de você mesmo, né? Então, qual é o impacto das coisas no todo, né? Eu acho que isso é um diferencial, né? A partir disso, você deixa ir, né, os padrões antigos, as crenças limitantes, enfim, o que tiver bloqueando a manifestação dessa harmonia com o todo. E aí a gente tem o que se chama de presenciamento, que é aqui justamente o centro do processo, né? Que traz o conectar-se à fonte. Assim, esse modelo, ele se destaca por isso, tá? Por quê? Porque é um momento de silêncio, é um momento de quietude, né? Isso não é inovador, né? Porque a nossa ancestralidade conhece isso, mas para os tempos modernos isso é quase revolucionário, né? Você se permitir parar, você se permitir silenciar, você se permitir ouvir. O seu eu superior, né, se conectar se harmonizar aí com a energia, enfim, e tudo mais. Isso acaba sendo revolucionário, né, no mundo que a gente vive hoje, que só se baseia aí em números, e números, e números. Quer dizer, esse modelo, ele traz aqui uma junção, né, aqui você tem um processo muito de observação, né, e de abertura a novos conceitos. Aqui nesse centro seria onde esse processo de observação e revisão de conceitos, aqui ele se torna parte de um caminho antes da ação, né? Porque essa parte aqui do U, ele traz justamente a concretização, a ação, a execução, que é onde normalmente a gente fica, né? Pelo menos no Ocidente. Onde a gente se coloca o tempo inteiro, né? Na ação, na decisão rápida, e tudo é rápido, baseado em número, e executa, e faz, e não para, né? É bem isso que a gente vive, pelo menos no Ocidente. Então, essa é a pegada da teoria U, né? Espero que eu esteja me fazendo entender. Mas é justamente valorizar esse momento de quietude
que faz o quê? Que faz com que você se conecte aí com a sua sabedoria interior, né? Aí o que algumas pessoas vão chamar de eu superior, né? Algumas pessoas vão chamar de intuição. Então é trazer para o processo decisório não só a lógica, mas o sentir, né? Que eu acho que é aí, pelo menos na minha opinião, um ponto de equilíbrio para que a gente tome decisões aí que impactem coletivamente, de uma forma positiva, tá? Então é isso, né? O processo envolve o sentir ao invés do apenas racionalizar, resgata a presença e o sentir. E aí a gente pode fazer isso, claro, né? Através de meditação, de técnicas de atenção plena, essas coisas que agora estão bastante em alta, têm sido mais pensadas, né, ultimamente. Acho que isso faz parte aí de um processo maior da humanidade, né, da nossa evolução. E aí, dessa quietude emerge o quê? Uma solução. Eu acho interessante o seguinte, essa questão da solução que emerge a partir dessa quietude, a partir desse ponto de observação, é uma experiência muito interessante, porque assim, quando acontece de você receber esta solução, porque na verdade não é receber, é se conectar a ela, né? Você simplesmente sabe o que você vai fazer, né? Você sente que aquele processo de decisão, ele se encerrou. Porque essa solução parece para você, você sente que é a solução mais certa, sabe? É realmente um processo intuitivo, né? E aí fica aqui a sugestão de vocês tentarem fazer isso, né? Quando for tomar qualquer tipo de decisão, pode ser uma decisão. Comecem com decisões pequenas. Sei lá, o que que eu vou fazer no fim de semana? Não sei. A gente toma decisão o tempo inteiro na vida, né? Eu vou começar um curso? Não vou começar um curso. Vou mudar minha rotina? Não vou mudar minha rotina. Eu vou, sei lá, correr de manhã? Vou correr à noite. Vou, sabe, qualquer coisa assim. Experimenta, antes de tomar a decisão, fazer esse trabalho de silêncio. Fazer esse trabalho de introspecção, né? Sentir qual é a melhor solução. Sentir como o seu corpo responde às possibilidades, né? Você imagina vários cenários e você tenta perceber como você se sente diante de cada cenário pensado, sabe? É uma experiência interessantíssima e pode trazer aí grandes insights, né? Depois, quem quiser, me conta, por favor. É isso, é basicamente isso. Eu não sei como isso vai ficar aqui, operacionalizado, mas eu vou deixar aqui esse trabalho que eu fiz. Eu vou deixar, não, né? O Germano vai deixar esse trabalho que eu fiz de alguma forma aí disponível. Eu quero deixar aqui também o site, né, que traz mais informações sobre esse projeto. Sobre esse movimento, né? Porque virou um movimento e é um movimento aí que tá atingindo o meio científico, que está atingindo empresas. Então, assim, para quem tem preconceito, né? E enfim, acontece. Não é só um movimento da galera que medita, galera zen e tudo mais, não. Isso é uma ideia e isso é um modelo que está chegando nas empresas, que está chegando aí na comunidade científica. Então é bem interessante se atualizar nesse sentido, sabe? E procurar saber quais são os projetos que estão envolvidos nessa ideia, né? Nesse pensar, tá? É uma maneira de atualizar aí, da gente se atualizar, né, em relação à evolução das ideias, eu acho, né, a evolução, né, porque eu acho que a gente tá vivendo aí um período de transição no, na nossa sociedade, né, na maneira como a gente constrói a nossa sociedade. Então, é uma reflexão bastante interessante. E espero mesmo que esse material sirva aí para alguém, espero que esse material, ele enriqueça, né, e que traga que mais gente pense sobre o assunto, que eu particularmente acho muito, muito interessante. É isso, gente. Obrigada por ter assistido. Deixem seu like, seu comentário, se inscrevam nesse projeto lindo, né, nesse canal. Depois contem aqui, né,
Procurem aí dar um feedback sobre esse assunto. Obrigada. Até a próxima. Beijos.